Boa noite, São Paulo! Vocês vieram, meus amores! Não, não, tudo menos isso! Maquiagem caríssima! Meus amores, vocês estão ansiosos? Vocês estão preparados? Com certeza, esse é um dia extremamente especial para mim. E eu quero fazer com que o dia de vocês também se torne especial para cada um de vocês. Sejam todos bem-vindos ao Tô de Plantão, o primeiro show de humor da área da saúde no Brasil! Depois de tantos momentos difíceis que passamos e ainda estamos passando, depois de entender que o distanciamento social era a melhor opção, justo para nós que somos tão próximos, né? O mundo girou e tivemos que se adaptar. Mesmo sem entender o perigo, nós tivemos que enfrentar. Tudo mudou, tudo fechou, tudo parou. E nós tivemos que continuar. Tivemos que nos expor, não é mesmo? Uma salva de palmas para todos os profissionais da área de saúde. E muito obrigado, afinal eu também sou da área da saúde. Vamos para a baixaria? O que acontece? Entre nós, profissionais de saúde, existe uma rixazinha interna. Porque a gente sempre acha que a nossa classe é que trabalha mais e os colegas não fazem nada. Ah, porque eu sou da medicina, eu trabalho mais. Ah, porque eu sou da fisioterapia, eu me lasco mais. Ah, porque eu sou da nutrição, eu me arrebento mais. Ah, porque eu sou farmacêutico, eu me estresso mais. Ah! Só que antes da gente achar que a nossa classe é a que se estressa mais e os colegas não fazem nada, e às vezes a gente esquece da minoria que faz parte desse processo, que é atender os nossos pacientes, atender os nossos clientes. Então, antes de você achar que sua equipe trabalha mais e os colegas não fazem nada, calma, respira e conheça a Zilda! Vem aqui, sua nojenta. Vem aqui fazer se eu não vou enfiar essa comida, sua goela. Tô estressada, revoltada, mal-humorada, cansada, derrotada. O povo fala que os humilhados serão exaltados. Eu só queria saber quando. Não, porque uma hora dessa eu paro. Eu queria uma data assim, até tal dia você vai ser humilhada. Daí pra frente só vai. Não, porque eu começo a ganhar esperança pra viver. Já que eu tô com cão no couro, eu vou falar uma coisa aqui, eu vou mesmo. Vocês lembram dos médicos, vocês lembram dos enfermeiros, vocês lembram da recepção, da senhora que vem de salgada aqui na frente, claro, né? Que ela enche a barriguinha de vocês. Agora eu que sou da limpeza, nada, né? Eu acho isso incrível. Tá vendo esse chão limpo aqui? Ô, sonsa! Ai, peguei ranço da sua cara desde a hora que eu te vi. Tá vendo esse chão limpo aqui? Eu não
sei se vocês estão sabendo, mas fui eu que limpei. Não foi médico, não foi enfermeiro, não foi Inês da recepção, fui eu, Zilda. Podem reparar, não tem algo mais limpo nesse mundo do que a chão de hospital. É um brilho que dá gosto. Tá certo que com o tempo o piso vai ficando um pouco fosco devido aos produtos fortes que eu uso. Semana passada fui parar na UPA. Tava intoxicado com o olho vermelho. O doutor olhou pra mim e perguntou se não era maconha. Agora vê, gente, eu tendo que passar a humilhação dessa. Meu chão é um brilho que dá gosto. Se o plantão tá tranquilo, não tem entra e sai de paciente, a enfermagem não tá me infernizando, eu pergunto pra enfermeira, posso bater máquina? Não, até pra fazer meu serviço eu tenho que pedir autorização pra essa praga. Eu pergunto pra enfermeira, posso bater máquina? Se ela deixa, é só alegria. Eu boto meu rodinho de lado, puxo a minha máquina e vou de um lado até o outro ao som de Sidney Magal. Olha o brilho que dá. Olha o brilho que dá. Esses dias retoquei batom olhando no piso da enfermaria. Aí eu te pergunto, quem foi que zerou? Fui eu, Zilda. Zildinha pra quando querem pedir algo além do meu trabalho. Não, porque esse povo é assim, quer pedir alguma coisa pra mim, bota meu nome no diminutivo. Ai, Zildinha. Eu sou besta, sou trouxa, sou burra. Vou lá e faço. Agora pensa comigo que eu vivo. Pensa comigo que eu passo. Além de pano no chão, pensa comigo que eu passo. Manter a limpeza não é tarefa fácil, não, minha gente. Ainda mais com entra e sai de pessoa, vontade que eu tenho dar com isso aqui na cabeça. Mas eu não posso. Esses dias fui fazer plantão no posto de saúde, misericórdia. Se eu fiz algo de mal nessa terra, foi ali que eu paguei. O povo te olha de cima e embaixo mesmo, sabendo que eles estão mais na merda do que eu. E pra piorar, o posto de saúde fica na rua de chão batido. Esse negócio de posto de saúde em rua de chão tem que ser estudado, porque parece que é proposital. Você tá lá limpando todo o posto, passa o ônibus, joga a sujeira tudo pra dentro. Aí eu fico louco, aí eu fui lá, dei o meia sola, né? Quando eu achei que eu ia ficar de boa, eu olho pra fora, me entra uma senhora em trabalho de parto. Aí eu te pergunto, onde é que a bolsa dela estourou? Foi no centro cirúrgico? Foi no pronto-socorro? Foi na recepção que acabei de limpar. Eu fiquei louca com essa mulher, só que eu tenho dois piá pequenos pra cuidar e eu preciso manter meu emprego. Eu fui lá e limpei tudinho de novo sem esboçar nenhum sentimento. Na hora de fazer, ninguém convida. Levanta o pé, deixa eu secar essa poça. Levanta o pé. Vai pra lá. Vai pra lá. Vai pra lá, imunda! Eu só não entendi que quando eu terminei de limpar, o bebê nasceu. Não, mas aí eu não tenho nada a ver com isso, não. Aí eu achei que eu ia ficar de boa, que eu ia ficar tranquila. Quando eu olho pra fora, me entra uma senhora com 7 filhos pra verificar a pressão. Mas não era pra verificar a pressão de 7 filhos, não. Era pra verificar a pressão dela. Aí eu te pergunto, por que não deixa 2, 3 na casa da avó? Na vizinha? Dá essas imundícias pra adoção? Essa mulher não assiste televisão, não? Aí ela vem com esses moleques vem com um pacote de bolacha, com um pacote de biscoito, com refrigerante. Parece que ela serve a comida em casa e fala, vamos pro posto. Aí o que acontece? Peguei ranço da cara dela, fui conversar com a colega do outro plantão, falei, vem cá, você conhece ela? Falou, não conheço não. Pois ela pegou birra da minha cara. Eu também peguei birra da cara dela. Aqui no posto de saúde agora ela tem um apelido carinhoso que eu coloquei. Ela é conhecida como a velha hipertensa e os 7 cagões. Agora deixa eu terminar aqui que eu tô toda enrolada. Zildinha! Eu não vou fazer. Zildinha, não vou fazer. Não, meu vou fazer. Amor. Eu não vou fazer. Faz um favor eu pra mim. Eu não vou fazer! Te lasca. Ô, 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 o que que é isso? Que baderna é essa? Não! Leito sem identificação, grade não está elevada. Eu quero segurança pro hospital. Vamos, anda! Meu Deus do céu! Renato, você pode marcar uma depilação pra mim? Ai, eu tenho que fazer buço. Ai, minha vida.
Sabes quem tá aqui? Quem? Seu José Antônio. Ah, ele é um amorzinho. O seu José Antônio é um amorzinho. Mas a filha dele, nossa, a mãe dele, o filho dele, essa família... É uma desgraça. Você não fala assim comigo. Você não deveria ter feito enfermagem. Você deveria ter feito a medicina veterinária, tá? Porque pra mexer com acompanhante... Olha, guria, só... Ó, eu vou filmar tudo. Vem, vem. Você não mexe com acompanhante não, sua nojenta. Vem, eu vou focar bem na sua cara. Eu vou fazer uma denúncia sua na ouvidoria. Oi, gente. Eu não tô aqui porque eu quero, não. Eu tô aqui porque eu preciso. Deixa eu ligar pra Sebastiana. Senhor da Glória, meu pai. Senhor da Glória, meu pai. Sebastiana, atende, Sebastiana. Sebastiana? Sebastiana. Não, papai não morreu. Mas vai morrer, menina, vai morrer. Da forma que eles estão atendendo o papai, que ele vai morrer, Sebastiana. 98 anos, né? Você sabe que eu cuido de papai com o maior carinho. Eu quero que ele viva pelo menos mais uns 40, 50 anos, né, minha irmã? O que que acontece, Sebastiana? Faz 3 dias que eu percebi que papai não tá bem. Você sabe que papai, quando pisca o olho, eu já sei quando ele não tá bem, né? Aí ele tava mais borocochozinho, mais lindroso, né? Coloquei ele dentro do Uber, corri com ele aqui pro pronto-socorro. Médico avaliou ele, pediu uns exames de sangue, uma chapa do peito. Disse que precisava internar ele, que tava com pneumonia, né? Sebastiana, eu já sabia. O coração sente. Toda vez que eu venho com o papai aqui, ou é pneumonia ou é infecção urinária, é uma coisa ou outra, né? Aí a doutora avaliou ele, né? Disse que ia internar ele aqui na enfermaria. Sebastiana de Deus. Ele internou o papai aqui na enfermaria. Ô, povo velho, mal-humorado, grosseiro, Sebastiana. O povo te olha com cara de cu. Minha irmã, você lembra quando a gente fazia diária lá no centro da cidade, na Dona Edita? Que a gente acordava 4:30 da manhã, saía correndo pro ponto de ônibus, acenava e o motorista passava. É a mesma coisa que acontece aqui, Sebastiana, por Deus. Você fala assim, mocinha, você pode atender papai ali rapidão, meu anjo? Aí vinha outra, moça, você pode atender papai ali rapidão, por gentileza? Sebastiana, tem um cu de grilo nessa enfermaria. Uma baixinha do 1,60m com 2 metros de bunda, uma cara de cu, anda desse jeito, parece um mosquitinho da dengue. Sebastiana, você pode caçar confusão com as graúdas, mas não caça confusão com esse pincher, não. É a menorzinha, mas é a que vale menos. Aí o que acontece, Sebastiana? Conversando com o doutor, né? Eu lá conversando com ele. Aí o doutor pegou e falou que ia internar papai aqui na enfermaria, né? Ia pedir uns exames, provavelmente ia precisar entrar com antibiótico. Falei, tá bom, doutor, faz o melhor pro meu pai. Sebastiana, ele falou assim, eu vou internar seu pai hoje, amanhã vai passar outro médico. Hoje faz 3 dias. Ninguém passou pra atender papai aqui. Papai tinha assistido, Sebastiana. Aí ontem eu dei a de louca aqui, chamei a moça do serviço social, assistente social, né? Fiz um barraco com ela. Aí ela arrumou um médico pra atender meu pai. O doutor chegou aqui e disse que papai não tá com pneumonia, não. Papai tá com apendicite. Quer dizer, Sebastiana, a gente não sabe em quem confiar, a gente não sabe em quem acreditar, sabe? Aí ele pediu mais uma bateria de exame e disse que hoje ia passar outro médico. Hoje passou. Doutor chegou aqui e disse que papai não tá nem com pneumonia, nem apendicite. Cálculo renal. Quer dizer, a gente fica míngua, minha irmã, a gente não sabe em quem confiar. Aí esse médico pegou e falou bem assim, olha, eu vou sair daqui agora, vou sentar com os outros médicos pra gente discutir o quadro clínico. Vai cair na porrada. Vai, Sebastiana, cada um tem um diagnóstico. Eu falei assim, doutor, pra facilitar a vida de vocês, faz o seguinte, cada um pega o diagnóstico que acha, marca no papelzinho, enrola... Bota no saquinho e sorteia igual bingo.
Ficou brabo, Sebastiana. Ficou brabo. Ele pegou e saiu. Eu tô nem aí. Ele não foi com a minha cara, eu também não fui com a cara dele. Olha, eu vou falar uma coisa pra você, minha irmã. Acordei com a macaca hoje, dormi na cadeira de fio, tô com a bunda marcada, parecendo uma zebra. Aí acordei cedo, fui lá no postinho de enfermagem e falei assim, mocinha, você pode ver uma cadeirinha mais confortável pra mim dormir? Você sabe o que ela falou pra mim, Sebastiana? Que acompanhante não tá aqui pra dormir, não. Sebastiana, ela falou que a acompanhante tá aqui pra cuidar o paciente e encher o saco. Ai, quase eu dei na boca dela, Sebastiana. Aí deixei ela falando sozinha, fui lá pra onde tava meu pai, né? Papai todo cagado, ninguém foi atender ele, Sebastiana. Aí eu fiquei lá na porta e falei assim, eu quero ver quem vai atender meu pai. Passou uma técnica, não olhou na minha cara. Passou a outra, não olhou na minha cara. O cu de grilo passou! Não olhou na minha cara, Sebastiana. Eu falei assim, é? Ninguém vai atender papai, não? Voltei lá no postinho de enfermagem. Não, Sebastiana, eu não fui pra fazer baixaria, você me conhece. Eu fui lá pra conversar. Eu cheguei lá no postinho de enfermagem, a menina tava lá quietinha no balcãozinho dela, fazendo as coisinhas dela, né? Aí eu olhei pra ela e falei assim, mocinha! Ela não respondeu, eu falei assim, mocinha! Sebastiana, parece que ela tava concentrada num plano espiritual. Olha, minha filha, eu não sei o que ela tava fazendo lá. E eu ficava assim, mocinha, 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 ela não atendia. Eu falei, eu vou perguntar assim mesmo, mocinha, que horas que o médico vai passar? Mocinha, que horas que o médico vai passar? Sebastiana, eu tive que perguntar mais de 100 vezes pra ela que horas que o médico vai passar. Pronto, acordei o dragão. Essa mulher tá com essa ampola no chão, saiu no corredor da enfermaria falando, os pacientes saíram de muleta, as acompanhantes saíram. Ela falava, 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 catei meu celular, filmei tudo, mandei pro meu vereador. É, na lata. Na lata, Sebastiana, eu não pensei duas vezes. Aí o que acontece, Sebastiana? Já fiquei louca, né? Aí essa guria começou a falar, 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 falar. Aí eu falei assim, você quer palco? Eu vou dar palco pra ela. Taquei uma live no Facebook, Sebastiana. Viralizou, tinha 6 pessoas. Foi. E aí o pessoal começou a entrar na live, mais de 10 amigos, e foi o povo entrando na live. Aí eu fechei a live. Por que que eu fechei? Sebastiana, quem faz merda no Brasil, viraliza e fica famoso. Deus me livre essa mulher ficar famosa em cima dos meus seguidores. E eu continuar aqui comendo pão que o diabo amassou. Aí fechei a live e fiquei escutando o que ela tava falando, né? Ela falava, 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 eu aqui quieta. Ela falava, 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 eu aqui quieta. Ela falava, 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 até uma hora que eu me estressei com ela, Sebastiana. Eu olhei pra cara dela e falei, calada! Sou eu que pago seu salário! Sebastiana, pra que que eu falei isso, Sebastiana? Essa mulher parece que pegou a pomba gira. É que se você paga meu salário tá uma bosta, eu não consigo pagar minhas coisas, eu não consigo fazer minhas coisas. Falava, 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 falava. A enfermeira sonsa no computador que tava ficou. Aí, Sebastiana, deixei ela falando sozinha, né? Fui lá pra onde estava meu pai e falei assim, a enfermeira vai vir falar comigo. Não veio. Falei assim, é? Ninguém vai vir aqui não? Voltei lá no postinho de enfermagem. Sebastiana, eu fui bem quietinha, bem de pontinha de pé. Quando eu cheguei lá, você acredita que ela estava falando mal de mim, Sebastiana? A menina olhou pra cara da outra e falou assim, olha, esse paciente é um anjo. Agora aquela acompanhante é o demônio. Minha irmã, bati com a porta na cara dela, tô indo na ouvidoria. Vou porque eu sei dos meus direitos. Eu fiz um semestre direito. Foi. Tô chorando não, Sebastiana. Tá. Tá bom. Tá. Tá bom. Tá bom. Ô, Sebastiana, tá bom, minha irmã.
Sebastiana, deixa eu desligar e atender papai, que é capaz de eu voltar. Papai tá duro, morreu, ninguém nem identificou. Pode ser? Tá. Tá bom. Tá. Tá. Ah, vai pra casa do caralho. Vai pra casa do caralho. Não, minha filha, a Sebastiana tem a língua desse tamanho. Se eu deixar, ela vai falar até amanhã. Sabe? Olha. Eu vou falar um negócio pra vocês. Pau vai torar aqui hoje. Acionei meu vereador Zé da Cacheta. Tá vindo aqui, disse que vai fechar o hospital. Eu falei, Zé, tem que fazer isso mesmo, sabe por quê? Porque o povo não respeita a gente. Eu cheguei aqui faz 3 dias, comi um pão que o diabo amassou, sabe? Aí o que acontece? Liguei pra Sebastiana e falei, ô minha irmã, tudo bem, Sebastiana? Vou falar assim, ó, é o seguinte. Papai tá aqui desassistido, ninguém atendeu ele. Tá a maior baixaria. Ela falou, ô, minha irmã, tem que ficar calma. É um processo de adaptação. Ó, processo de adaptação. Aí eu me estressei com a situação toda, tá? Me estressei, me revoltei com tudo que tava lá. Aí eu falei, peraí, também não é assim não. Não vou aceitar. Comecei marcando tudinho no papelzinho, cada um que me incomodava. Eu vou falar aqui, o primeiro dia eu aguentei. No segundo dia foi uma baixaria. A enfermagem briga com todo mundo. E briga com o físico, e briga com o fono, e briga com o médico, e briga com o povo da farmácia. E saquei a moça que traz marmita. Eu achei o cúmulo, ela catou a menina. Não, meu paciente tá em jejum, deixa a comida. Aí eu fiquei chocada com aquilo. Aí o que acontece? Comecei a me estressar, fui marcando tudinho no papelzinho, pronto. Vou levar na ouvidoria. Só marquei aquilo que mais me incomodou. Muita coisa eu não marquei pra poupar papel. Eu vou ler pra vocês só o que mais me incomodou, só um pouquinho. Cala a boca, nojenta. Ai, a gente que é velho, a gente não enxerga de perto, não enxerga de longe. Só um pouquinho que eu vou pegar meu óculos. Vocês não fazem cocô, não? É, que a gente faz, que a gente... Só um minutinho. Eu vou ler pra vocês tudo que me incomodou. Agora ficou bom. Eu fico chateada. Vamos lá. Desculpa. O soro parou de pingar e voltou pela mangueirinha. Guria, na situação que meu pai tá, ele não pode perder meio milhão de sangue. Olha, eu vou falar um negócio aqui pra vocês. Pra mim, a nutricionista tá com depressão. Ela chegou aqui, ela ficou pra baixo de 3 horas, ela perguntava tudo da vida do meu pai, marcava no papelzinho. Seu pai é hipertenso? Não. É diabético? Não. Tem Alzheimer? Não. Hérnia de disco? Não. Bico de papagaio? Não. Artrite, artrose, rechamatina ou reumatoide? Não, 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 não. Mandou dieta pra hipertenso e diabético? Não é pra me deixar louca? Não é pra me deixar doida? Mas não foi só ela que me estressou, não. A fono também me estressou. A fono chegou aqui e disse que só vai dar papinha pro meu pai, que ele tem risco de bronca aspirar. Em casa ele chupa uma costela, que é a coisa mais linda do mundo. Ele pega a costela e chupa todinha a costela. Aí papai tá achando que estão querendo matar ele aqui dentro. Aí a fono, ao invés de me ajudar, ela chega aqui, afafafifofu, fafafifofu, fafafifofu. Papai olha pra ela, olha pra mim. Como se não bastasse, ela calça um par de luva, dá 2 punhetadas no gogó dele, arranca a luva e vai embora. Mas o que, que é isso? É trabalho espiritual, mandinga? Aí já peguei ranço dela também. Mas não foi só ela que me estressou, não. A enfermeira também me estressou. Avisei a enfermeira que o ar-condicionado não tá funcionando. Tá sentada lá no computador dela. Avisei que o chuveiro quente não tá esquentando. Tá sentada lá no computador dela. Avisei que a privada tem um toleto de merda desse tamanho. Tá sentada lá no computador dela. Até agora eu não vi ela levantar pra pegar a caixa de ferramenta pra ir fazer o serviço dela. Eu tô pedindo demais. Eu tô pedindo demais. Cala a boca, nojenta. Ó, peguei ranço dessa guria. Deve ser aqui da enfermaria. Aí o que acontece? Aí não, eu vou falar, eu vou terminar pra falar pra vocês. Aí o que acontece? Eu tô pensando numa coisa aqui. Eu queria ir na ouvidoria. Só que eu acho que eu não vou na ouvidoria, não.
pessoal da ouvidoria é macumunado com o pessoal da enfermagem. Eu vou fazer uma coisa que vai me partir o coração. Mas eu vou fazer. Eu vou fazer uma denúncia no Corém. Brasil com vocês, para entender melhor os hábitos alimentares e a real necessidade dos nutricionistas brasileiros. Em uma avaliação prévia, eu pude perceber que vocês estão, sim, acima do peso. Isso é super normal. Acharam que eu iria falar outra coisa, não? Super normal. Veja o tanto de comida que vocês comem. Só não vai engordar hoje, se morrer amanhã. Hoje, na parte da manhã, fui conversar com alguns nutricionistas que atendem aqui no hospital e eu fiquei extremamente horrorizada. Eu queria entender qual a necessidade e o desespero em fazer o paciente evacuar. Para quem não entender, a palavra evacuar significa cagar, falando português claro de vocês. Eu fiquei extremamente horrorizada. A enfermagem está lá, dando banho nos pacientes. O nutricionista chega metendo louco na cabeça dos médicos, taca supositório pra todo mundo, a guerra tá declarada. A enfermagem não olha nem na cara deles, eu super entendo. Que tipo são esses de terapias que vocês sempre vão tratar por trás? Isso não existe mais. País de primeiro mundo, isso não existe mais. Pra quem não me conhece, eu sou nutricionista especialista em intestino preso. E após participar de vários eventos, vários congressos, com profissionais renomados e capacitados, eu estou aqui no Brasil hoje para lançar o meu livro que se chama Como Cagar em 3 Horas. Se você fizer o passo a passo certinho, em 1 hora vai estar toda cagada. E estarei vendendo exemplar desse livro fabuloso por um valor simbólico de apenas R$ 299. Pessoal que falou, nossa, é da enfermagem. Tadinho, eles não têm condição de comprar.
Se compra um livro desse, deixa de pagar o aluguel, água, luz, internet, a parcela da Pop 100. Mas para vocês, pobres mortais da enfermagem, eu tenho um valor exclusivo. R$19,90. Tem gente abrindo aplicativo falando assim, infelizmente não é dessa vez. Tá? Não posso ajudar todos os dias. Estarei vendendo exemplar desse livro fabuloso. Aceitamos cartão de crédito, cartão de débito, Pix. Cheque eu não tô aceitando porque me passaram que brasileiro tem fama de caloteiro. E hoje eu irei ensinar uma receita revolucionária para o intestino preso que está na página 14 do meu livro. Eu gostaria de saber se vocês estão preparadas para um tratamento avançado, um tratamento de altíssima performance, novidade no Brasil. Estão preparados? Sim! Vamos para a receita? E para essa receita revolucionária, nós iremos precisar de alguns ingredientes básicos. 500 ml de óleo mineral. 500 ml de manitol. 10 comprimidinhos de Lactopurga. 8 sachês de Movilax. 2 frasquinhos de Lactulona. Atenção para o pulo do gato. 3 ameixas frescas. Lembrando que tem que ser ameixas frescas, ameixas passadas não funciona. Você irá colocar todos os seus ingredientes no seu liquidificador e você vai bater por aproximadamente 15 segundos. Vamos lá? Isso aqui tá parecendo aquelas caravanas do Silvio Santos. E após você bater todos os ingredientes em seu liquidificador, você vai peneirar e tomar 500 ml de 6 em 6 horas. Fabuloso, revolucionário. Mas como nós estamos em uma palestra ao vivo, tudo muito rápido, eu trouxe um shake prontinho. Por gentileza, cadê o pessoal da Copa? Olá. Tá tomando shake? Muita bosta! Vou fazer um turbinado pra você. E para mostrar a eficácia do meu produto, eu vou levar pra alguém tomar. Irei atrás de pessoas com abdômen distendido. Fica tranquilo que para atender essas duas fileiras eu vou ter que trazer de garrafada. Só porque você é linguaruda é você que vai tomar. Vai, nojenta. Um balão. Mais um golão. Mais um golão. São 3 golão. Perfeito. Já se sente mais magra? É, então aí tem que fazer terapia. Tá? Gostaria de passar algumas informações pra vocês. Pra você em especial, por gentileza, eu peço que você já fique na posição em pé. Toaletes estão sinalizados à sua direita e à sua esquerda. Qualquer movimento brusco pode afetar toda a comunidade. Está se sentindo bem? Não, por muito tempo. Já ouviu falar de peristaltismo, movimentos peristálticos? A partir de amanhã não usa cinta mais. Muito obrigada. Quero levar um feedback com vocês. Quando a coordenadora fala feedback, é essas piadinhas?
essas risadinhas? Vamos levar a palavra feedback ao pé da letra? Não tô vendo piada nenhuma. Eu gostaria de falar uma coisa pra vocês, um desabafo. Toda vez que eu venho ao Brasil trazer um tratamento revolucionário, nós somos tiradas como chacota. Mas para provar a eficácia do meu produto, eu vou tomar. Calorão aqui, né? Pessoal do ar-condicionado, puder ligar, que pra mim já vai ajudar bastante. Eu gostaria de informar que meu produto, ele é revolucionário. Um produto de altíssimo... Esqueci de intercalar simeticona. Pessoal, estarei vendendo exemplar desse livro fabuloso por um valor sensual. Me caguei toda! Eu só não abandono essa UTI agora, porque eu tenho as minhas contas pra pagar. Porque a vontade que eu tenho é de sumir daqui. Eu pego o plantão 7 horas falando que eu não vou me estressar. 7:02 eu tô estressada. Hoje eu prometi que eu só ia fazer o que dá pra fazer. Conclusão, eu fiz o que deu pra fazer, o que não deu pra fazer e o que eu não pensava em fazer. A colega me passou o plantão falando que o paciente tá a coisa mais linda. E eu acreditei. Vai olhar meu paciente. Na boa, vai olhar meu paciente. Dos pés à cabeça, ele tá forrado em merda. E eu que não sou de levar desaforo pra casa, eu mandei uma mensagem pra ela. Vou até abrir aqui pra vocês. Aqui. Querida Solange, gostaria de informar que o paciente está tão lindo quanto a sua cara, que a sedação está acabando igual a minha paciência,
e que sua letra está pior que a letra de médico. Eu fui grossa? Sensata. Ó, respondeu aqui. Olha aqui, minha filha. Enfermagem é continuidade. Se não quer trabalhar, pede as contas. Se a minha cara está feia, procure se olhar no espelho. Vai passar o plantão pra vocês. Ó, mandou outra. Sobre a sedação, existe um lugar chamado farmácia, que você pode pegar a prescrição e ir buscar a medicação. Obrigada, Passabella. Passar bem, eu vou passar sua cara no asfalto. Eu não vou me estressar. Eu não vou me estressar. Nessa UTI existe o Dr. Pompeu. 103 anos de carreira! Patrimônio tombado da instituição. Dr. Pompeu não fala nada, só grita. Um poço de humor e boa vontade chegando para pegar o plantão na UTI. Totalmente desorientado. Enquanto a UTI está sentindo horário, Dr. Pompeu anti-horário. E para avaliar os pacientes dele é a coisa mais linda do mundo. Ô Luiz, seu José tá bem? Coisa boa, seu José! E aí, guria, seu Genor tá bem? Maravilha, seu Genor! E aí, guria, dona Helena tá bem? Tudo bem, dona Helena? Tá bonitinha, hein? Dona Helena, vou dar alta pra senhora, viu? Avisa o maridão que hoje tem. Foi estubada às 10 da manhã. Quando eu acho que eu já me estressei demais, vem a fisioterapeuta. E a função dela aqui é uma: disseminar fofoca pelo hospital. Do primeiro ao décimo andar, ela sai fofoca de todo mundo. Ela passa 3 horas fofocando, 2 horas evoluindo o paciente e o restante do dia infernizando a enfermagem. Ela tira o paciente do leito! Põe na poltrona! Sumiu! Quando eu acho que eu já me estressei demais, vem a nutricionista. E a função dela aqui é duas. Saber se o paciente evacuou e por que suspenderam a dieta, mais nada. Ela passa de leito em leito. Oi, tudo bem? Dona Cleusa evacuou? Ai, que linda, Dona Cleusa! Oi, tudo bem? Seu Agenor evacuou? Ai, que lindo, seu Agenor! Oi, tudo bem? Dona Helena evacuou? Não evacuou. Quantos dias? 2 dias? Doutor Pompeu! Doutor Pompeu! E nisso meu dia vai passando, eu tô toda enrolada. Eu tenho paciente pra levar pra tomografia. Eu tenho paciente pra levar pra ressonância. Eu tenho paciente pra levar pro transporte externo. Eu tenho paciente pra levar pra casa do... Eu não vou me estressar. Pra perder meu réu primário, falta isso aqui, ó! Eu falei pra vocês da minha enfermeira? Falei ou não falei? Mas eu vou falar. Tranquilo, né? Sossegado. Nada vai me abalar. Cheio de gás pra coletar. E eu que me fodo. Minha mãe falou, faz faculdade de enfermagem que você fica sentada. Não faz o técnico não que você se ferra. Revistinha da avó!
sentindo o cheirinho da Jequiti, negociando com as técnicas calcinha parcelada, comprando tapuia que eu não sei onde vai enfiar, como vai pagar. Ela chega no plantão, senta na cadeirinha dela, dá ordem na UTI inteira, mas não desgruda o rabo gordo da cadeira dela pra vir me ajudar. De duas em duas horas eu vou lá, você levanta um pouquinho, passa uma GE, tá com a plaquinha de hidrocoloide e volto pra trabalhar. Eu não quero que minha enfermeira tenha lesão por pressão, jamais! Não muda de cúbito! Dali ela só levanta por dois motivos: tomar café na copa e tomar ralo na coordenação, mais nada. Inclusive eu tava dando um banho no paciente, essa cara de capivara mandou uma mensagem aqui no grupo, deixa eu até dar uma olhada. Ó, essa porra desse grupo é conversa e fofoca o dia inteiro, ó. Parece que ninguém faz nada aqui, ó. Só fofoca, ó, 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 ó. Doutor Aloísio tava trancado no banheiro. Vixe, quero nem saber. Quero nem saber. Bicha véia cínica. Ela tá achando que eu sou empregada dela. Olha, eu vou falar uma coisa aqui. Se esse mês não pagar meu piso, eu vou pedir as contas nessa merda e vou voltar a vender meus bolos de pote. Não, eu não vou nem comentar o que ela mandou aqui. Eu não vou nem comentar o que ela mandou aqui, eu vou comentar sim. Eu vou comentar sim. Eu cheguei 7 horas da manhã, eu já dei banho, já fiz curativo, já mudei decúbito, já levei pra tomografia, já levei pro raio-x. 10 horas da manhã que eu vou tomar um café, remanejamento pra enfermaria. Não vou! Não vou! Não vou! Hoje é o dia oficial da dor nas costas. Vou no pronto-socorro sim. Vou pegar um atestado sim. Vou fazer a unha, vou cuidar o cabelo sim. E ela que se dane, eu não vou me estressar. Eu tô com meus banhos tudo enrolado, um monte de medicação pra fazer, mas eu não vou me estressar. Eu tenho paciente pra levar pra tomografia, eu tenho paciente pra levar pra ressonância, mas eu não vou me estressar. Doutor Pompeu tá me infernizando, a fisioterapeuta querendo fazer fofoca, mas eu não vou me estressar. Vou tomar um café. Thank you.
agradeço a presença de cada um de vocês. Pessoas que não têm juízo na cabeça. Sou a nova psicóloga da instituição e vou trabalhar em grupo, já que vocês são pacientes de plano de saúde pagos por empresa. Sou psicanalista comportamental. Tenho experiência com pobre. Então vocês podem ficar tranquilos que eu saberei lidar com cada um de vocês. Sou assistente social, também trabalho pro governo. Aliás, qual a função da assistente social? Dá uma esperança pra pobre, iludir às vezes, dá uma atenção pra pessoa mais feia, né? E eu estou aqui pra ajudar vocês. Também sou parapsicóloga, cartomante, socióloga, sexóloga e vendo salgados. Nesta primeira sessão, falaremos um pouco mais de mim. Até para começarmos de uma forma mais sofisticada e despertar em vocês o desejo de vencer na vida. Tenho 43 anos e essa plenitude que sou é justamente por trabalhar e ter condições de pagar procedimentos estéticos. Isso é tão bom, tão gratificante. Pena que eu não sei se todos aqui terão condições um dia. Mas vocês podem ir imaginando e colocando a minha imagem na lembrança de vocês como inspiração. A saúde mental é extremamente importante. Às vezes até mais que a física. Eu tinha uma paciente que tinha uma sanidade ótima, mas um corpo ruim. E isso ocasionou uma síndrome chamada de Tô Horrorosa Crônica. O tratamento dela foi tão difícil, tão complicado, ainda mais porque ela me via dessa forma esplendorosa e isso atacava ainda mais as crises dela. Mas o tratamento foi eficaz, ela se curou e está trabalhando em shopping. Eu comecei minha carreira mais ou menos assim como vocês, de uma forma mais caipira, insegura, aparência cansada. Mas algo dentro de mim sempre me mostrou a imagem que eu sou hoje. Uma mulher de sucesso, realizada, exalando Chanel. Na parte da manhã eu atuo na área da psicologia, na parte da tarde serviço social. Vida de concursada é tão bom! Ainda mais pra fazer o que eu mais gosto. Bater papo com proletariado. Mas não pensem vocês que minha vida foi fácil assim, não. No início, eu não tinha esse conforto todo que eu me proporciono. Eu era dependente do meu pai. E papai, sendo militar, ele me ajudava nas condições dele. Papai era capitão do exército. Bom, quero propor uma dinâmica em grupo, já que vocês são pacientes de plano de saúde e eu sou concursada. Por gentileza, peguem o celular de vocês. Gente, quadro de desorientação a gente vai tratar na próxima aula. O celular. Vocês estão sedados? Nossa, tem pouco celular aqui, né? Certeza que a maioria é da enfermagem. Tadinho, eles não têm condição de comprar. Às vezes se compra um celular, parcela em 10 vezes e é assaltado no ponto de ônibus. Quem tem celular, levanta pra mim, por favor. Ótimo! Eu quero que vocês abram o celular de vocês na câmera frontal e tirem uma selfie. Pra quem não entender, a palavra selfie significa fotografar a própria cara. Na cara e na coragem. Eu vou pedir pra ligar a iluminação, que o pessoal que tem Android talvez não consiga acompanhar a terapia. Vamos lá. Pessoal que tem Xiaomi, eu não vou conseguir esperar. Rapidão, gente, rapidão, rapidão. Vamos lá. 3, 2, 1, perfeito. Quem conseguiu, ótimo. Quem não conseguiu, próxima etapa. Eu quero que vocês virem agora o celular de vocês no modo tradicional, ou seja, apontando para mim. Quero que tirem uma foto e postem os seus status meta de vida. Vou começar com esse ângulo aqui, o pessoal que tem Xiaomi já vai preparando a câmera. Nesse ângulo aqui. Nesse ângulo. Perfeito.
Engraçado que o pessoal que tem iPhone já tirou, já editou e já postou. Ótimo. Perfeito. Pode desligar a iluminação, que a imagem que eu tô vendo não é boa. Perfeito. E a sessão da semana será? Primeiro vocês vão olhar a minha foto, expectativa. Depois vai olhar a sua foto, realidade. E com isso, o foco e a fé virá até vocês, motivos para ser uma pessoa espetacular. Bom, já deu meu horário como psicóloga e agora eu assumo como assistente social. Quem vai querer conversar primeiro? Vamos tirar uma selfie? Aqui. Beijo. Obrigada. Hashtag medicina. Hashtag sou médica. Hashtag plantão. Hashtag trampo. Não, trampo muito feio. Hashtag preciso de férias. Primeiro plantão aqui nesse pronto-socorro. Seja o que Deus quiser, pra eles. Afinal, eu não tô doente. Oi, amiga. Tô ansiosa sim, tô nervosa sim. Primeiro plantão da minha vida, me botaram num pronto-socorro lotado. Eu vou te pedir por tudo que é mais sagrado nessa vida, não desgruda desse celular. Qualquer coisa que eu precisar, eu vou te ligar, tá bom? Me deseja sorte. Beijo, beijo. Zildinha? Zildinha? Oi, Zildinha, tudo bem, meu amor? Bota minha bolsa lá no consultório 2. Gente, atrasaram o salário da Zildinha de novo. Bom, deixa eu ir na recepção pra ver a cara desse povo. Nossa, veio outra leva de Covid. Gente, um paciente mais acabado que o outro. Pessoal, só um minutinho da colaboração de vocês. Como vocês podem perceber, o pronto-socorro tá um pouco tumultuado. A outra médica que toca plantão comigo faltou, não justificou. Eu vou atender um paciente por vez, prioridades pacientes mais graves. Não gostou? Não tá satisfeito? O atendimento tá demorando? Ouvidoria aqui ao lado. Eu não tô aqui pra escutar encheção de saco de ninguém. Muito obrigada. Escuta, já pediram vaga de UTI pra senhora? Não pediram? Só um minutinho. Inês, pede pro médico da UTI vir avaliar essa paciente, ela tá muito acabada. Avisa ele que ela tá gaspiando. Meu amor, respiração cachorrinho.
Não, não é cadelona, é cachorrinho. É cachorrinho, que ela se empolga. Você é acompanhante dela? É, mas você segura no pulso dela, se faltar pulso, o senhor me avisa? Tá certo. Meu amor, mantendo a respiração concentrada, tá? Isso, qualquer coisa o senhor me grita, tá bom? Não, não é na mão não, meu anjo. É no pulso. Faz desorientado não, obrigada. Olá, tudo bem? Bom, dos pacientes mais acabados, o senhor é o segundo. Tá? Deixa eu me apresentar, me chamo doutora Daniela Ferracini, sou clínica geral e vou tentar te ajudar. Tudo no tempo de Deus, tudo no momento dele, tá bom? Nome completo pra mim, por favor. Nome completo pra mim, por favor, Márcio. Primeira avaliação, já tô indo pra um quadro de psiquiatria. Tá, vou continuar. Márcio do quê, meu anjo? Você tá precisando de fono? Parece que colocou comida na boca e esqueceu de mastigar. Márcio do quê, meu anjo? Márcio Lopes. Hã? Raposo? É difícil quando coloca nome chique em pessoa feia, né? Nossa senhora. Ô, Márcio, faz o quê da vida, meu anjo? Técnico de enfermagem. Eu logo percebi pela olheira. É, uhum. Tá certo. Ela é o quê, sua? Ela é o quê dele? Sonsa, né? Bom, o que que acontece? O Márcio, ele é técnico de enfermagem. E isso me preocupa muito, porque o que acontece? Você percebe, assim, na primeira avaliação eu já vejo um quadro de bipolaridade. Tá? Então, o que acontece? Se eu não atender ele agora, se eu não tratar ele agora, você vê que ele tá alegre, tá feliz. Mas amanhã ele vai surtar e vai querer dar na cara de paciente. Então, o que acontece? Eu preciso começar o tratamento dele agora. Ô, Márcio, eu vou encaminhar você pra psiquiatra. Não sei se você tá sabendo que aqui é SUS, tá? Eu vou encaminhar você pra psiquiatra. De 7 a 8 anos, eles já vão estar te atendendo. Tá? Só um minutinho. Só que o que acontece? Eu não posso liberar o Márcio pra ir pra casa assim. Eu preciso iniciar o tratamento dele. Márcio, eu vou começar seu tratamento com medicações leves, tá? Só cheirinho, tá? E aí, quando a psiquiatra vier avaliar você, ela vai fazer ajustes mínimos, tá bom? Vamos começar com clonazepam. 20 gotas. De 6 em 6 horas. Vou prescrever pra você também uma quetiapina. Um comprimido de 8 em 8 horas. Vou passar pra você sertralina. Um comprimido de 12 em 12 horas. Márcio, tem alergia de pirona? Não? Vou passar pra você dipirona. 80 gotas. Nossa, o quê? Você é médica? Você é médica? Não, porque se você for médica, a gente vai discutir o quadro clínico dele. Agora, se você não for médica, você se coloca no seu lugar. Faz o quê da vida? Técnica de enfermagem. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Existem duas raças fofoqueira e enxerida nessa terra. Técnica de enfermagem e manicure. Pau a pau. Tá certo? Aqui, meu anjo. Perfeito. Aqui, Márcio. Aqui. Precisa de atestado? Não? Também não ia dar? Márcio, tá bem? Tá tranquilo? Beleza, pode levantar e sair. Márcio, levanta e saia. Levanta e saia. Covid não acabou. Tá? Mas pode ir. Tá? Covid não acabou, pode ir. Tô com você até a saída. Até a saída. Pode tirar ele. Oi, Inês. Inês, tudo bem? É da regulação? Inês, deixa eu te falar uma coisa. Acabei de atender um paciente totalmente desorientado, sabe? Sofredor, técnico de enfermagem. Sabe, você percebe que ele tá falando coisa com coisa. Pra mim, ele tá com a doença do cachorro louco. É, e assim, eu não vou dar conta de atender todos esses pacientes sozinha, tá? Tá muito tumultuado aqui. O que que eu quero pedir pra você, Inês? Por gentileza, providencie outro médico pra tocar plantão comigo, que eu não sou burro de carga. E por enquanto, estarei aguardando no meu repouso. Muito obrigada.
Chico, dá uma olhada aqui no corredor que acabou de entrar uma senhora carregando marmita pra paciente. Eu fui olhar bem na sacolinha dela, ela tá carregando feijoada. Aí uma criatura dá essa comida pro paciente, ele se caga todo. A culpa é de quem, Chico? É da enfermeira, é da enfermagem. Vai lá, Chico, pega essa marmita, deixa na copa que eu já vou comer. Obrigado, Chico. Hoje é aquele dia que eu não sei o que eu resolvo primeiro. Eu saí de casa angustiado e com mau pressentimento. Chegando aqui eu entendi tudo. Hospital lotado, várias pendências, várias intercorrências. Júlia, paciente vai cair do leito, Júlia. Cadê a grade elevada? Cadê a segurança do paciente? Levanta a grade. Levanta a grade, Júlia. Júlia, se esse paciente cair, você vai cair junto. Eu tô te avisando. Ô, Ala. Bom dia, meu lindo. Tudo bem? Vem aqui. Vem aqui que eu tô louco pra pegar você. Deixa eu te falar uma coisa. Se você der de andarilho hoje, você vai tomar advertência. Tá? Não, porque você precisa falar com o Ala. Cadê o Ala? Tá passeando, fazendo fofoca. Aquieta o faixa aí, Sônia Abrão. Hoje eu peguei o plantão com 700 mil pendências pra resolver. Aí eu te pergunto, quem foi que passou? Plantão noturno, que não faz nada. Pessoal, pega o plantão às 19 horas, 19h15, tá dormindo. É pra devolver o plantão 7 horas, 6h45, tá acordando com o olho tudo ramelado. Aí o pessoal da noite veio pra dormir, eu trabalho igual a rapariga velha. Deixa eu sentar aqui pra resolver meus problemas, que eu tô toda enrolada. Ó, isso aqui é a quantidade de coisa que eu tenho pra resolver. Se eu não for rápida, se eu não for ligeira, se eu não for esperta, daqui a pouco isso aqui tá desse tamanho, ninguém consegue enxergar a enfermeira. E eu tenho que aproveitar agora que ninguém chegou. Que daqui a pouco vem médico, vem físio, vem fono, vem o pessoal da farmácia, vem a recepção, vem o setor de regulação, a coordenação de enfermagem infernizar minha cabeça. 9 horas da manhã, a vontade que eu tenho de arrancar a calcinha e sair correndo pelada no meio da rua. Só que aí eu penso que eu não tô em boa forma. Vou na copa, tomo um café, respiro e volto pra trabalhar. Aqui no hospital eu sou considerada Mulher Maravilha. Pode me chamar de Diana, Mulher Maravilha. Eu resolvo tudo. Possível, impossível, eu resolvo tudo. Agora deixa eu começar a trabalhar que eu já tô toda enrolada. Fugulim. Panorama. Escala. Tô com essa escala pra mexer já faz dias. Eu tô enrolada aqui. Deixa eu ver uma coisa. Ala. Expurgo. Me estressou, vai pro expurgo. Luísa. Trocar de escarpaque. Oi, Ala. Vai ter paciente, seu solda caiu e se quebrou. Oi, Ala. Abre a boca e fala, Ala. Fala, fala. Paciente, seu solda caiu e se quebrou. Ô, Ala, você tá fumando maconha? Ala, abre a boca e fala. O que que aconteceu? O que que aconteceu? Me explica. Paciente Osvaldo, ele caiu e se quebrou. Quem caiu e se quebrou? Paciente Osvaldo. Quem caiu e se quebrou? Seu Osvaldo. Nossa senhora, o pai da acompanhante. 98 anos, tá em cuidados paliativos desde 1960. Esse homem caiu e se quebrou. O que eu vou gastar pra colocar as costelas dele no lugar, faço um clone da ovelha Dolly. Ah lá, vai lá, chama o pessoal, vamos imobilizar o paciente que eu vou ligar pro doutor pra vir avaliar. Rapidão, Ala. Rapidão, Ala. Vai, Ala! Vai! Isso aqui é aprovação. Ó, vou falar uma coisa aqui. Eu tô pra processar a faculdade que eu fiz. Eu tô acionando um advogado, eu vou entrar com processo por propaganda enganosa. Porque o que acontece? Na época da faculdade é a coisa mais linda do mundo, né? A professora fala assim, olha... Você vai atender aquele paciente, eu quero que você monte a bandeja, um par de luva estéreo, uma clorexidina de germante, uma agulha 40x12, uma 25x7, uma seringa de 5, uma seringa de 10, uma água destilada. Você vai explicar o procedimento pro paciente, se ele autorizar, você vai fazer. Aham, na teórica. Na prática, eu tô passando a sonda vesical e a nasa interal ao mesmo tempo. Aí a coordenadora mandou uma enfermeira nova que disse que era pra treinar comigo aqui pra entrar na escala aqui na enfermaria. Aham, recém-formada, chegou com um salto desse tamanho, os cílios postiços desse tamanho, não deu 5 minutos de plantão, tomou esse porro do paciente e saiu chorando. Descobri hoje que ela tá afastada pelo INSS, psiquiatria. Outra coisa que eu vou falar aqui pra vocês. Você que é uma pessoa calma, tranquila, sensata, não gosta de resolver problema e nem se envolver em barraco, não faça enfermagem.
Vai fazer agronomia, administração de empresa, direito é ótimo pra você. Você só vai fazer enfermagem se você for Glasgow 15! Porém, desorientada, pessoa boa da cabeça não faz enfermagem, não! Outra coisa que eu vou falar aqui. Você que tá fazendo curso técnico de enfermagem, tá fazendo a faculdade de enfermagem, eu vou dar um conselho. Para! Vai vender bolo de pote? Jequiti, Natura tá pagando uma comissão ótima, mas não faça enfermagem. Último conselho e não menos importante. Homens. Ficou tenso, né? Maridão ali já soltando da mão. O outro ali querendo pedir divórcio. Não case com ninguém da enfermagem! Escuta o que eu vou falar aqui, 100%, sem margem de erro, nem pra mais e nem pra menos, 100% são desorientada. Lindão! Agora pra separar até facada no bucho você toma. Separa não, meu anjo, até que a morte me separe, ou que a enfermeira queira. Agora deixa eu continuar aqui, ó, tô toda enrolada. É um inferno. Enfermaria. Recepção. Oi, minha linda, bom dia, tudo bem? É, aqui não dá nada bem não, tumultuadíssimo, aham. Para paciente, volta, para, volta, para, volta. Vem paciente do ambulatório, vem paciente do pronto-socorro, vem paciente da UTI, vem paciente do céu tumultuar meu plantão. Fala, meu anjo, o que você precisa? Você quer subir os pacientes da cirúrgica? Não, pode subir, por que você tá ligando? Ah, porque é protocolo. Não, deixa eu te falar uma coisa. Quando tiver paciente da cirúrgica ou da clínica pra internar no meu plantão, você pode subir. Sabe por quê? Hoje eu peguei o plantão daquela enfermeira da noite que não faz bosta nenhuma, sabe? Isso, ela mesma. O que que acontece? Ela me passou o plantão e ela falou que precisava montar 4 leitos que ia internar os pacientes da cirúrgica. Quando ela fala isso, eu já faço a divisão de leitos e eu já coloco um técnico pra montar esses leitos. Hoje, por exemplo, eu avisei o Ala. Falei, Ala, monta pra mim 4 leitos que vai internar os pacientes da cirúrgica. Então você pode ficar tranquila. Você pode ficar só um pouquinho. Você pode ficar tranquila. Você pode só um pouquinho. Você pode ficar sossegada. Você pode só um pouquinho. Só um pouquinho. Oi, Ala. Oi, Ala. É que eu não montei os leitos. Como assim você não montou os leitos, Ala? Como assim você não montou os leitos, Ala? Eu não falei pra você 7 horas da manhã, eu falei, Ala, monta pra mim 4 leitos que vai internar os pacientes da cirúrgica, eu não falei? E por que você não montou, bosta que fede? E por que você não montou projeto de diarreia? Eu esqueci. Me esqueci! Ô, Ala. Ô, Ala, deixa eu te falar uma coisa. Nos meus planos de vida, me aposentar é a primeira opção. Mas se nada der certo, te matar eu tô satisfeita. Você sabe o que vai acontecer com você agora? Você tá fudindo na minha mão. Oi, só um pouquinho que eu tô com intercorrência. Pega e volta, Ala, pega e volta. Oi, deixa eu te falar uma coisa, deixa eu te falar uma coisa, meu anjo, só um pouquinho. O Ala montou os leitos, a coisa mais linda do mundo, menina. Padrão ONA. Foi, deixa eu te explicar uma coisa, o que que aconteceu? O Ala montou os leitos, a coisa mais linda do mundo, só que tinha um paciente constipado há 120 dias, né, Ala? Esse homem se cagou que jogou merda até no ventilador. Foi, menina. Aí o que acontece? Eu chamei a Zildinha, ela vai fazer a terminal, o Ala vai montar de novo os leitos nela. O Ala é maravilhoso, ele tá aqui pra somar. O Ala vai montar de novo os leitos, você já pode subir com os pacientes. Isso! Quanto tempo? Não, é jogo rápido. Questão de 3 a 4 horas, você já pode subir com os pacientes. Não, paciente é paciente, eles são tranquilos. Dá um chá com bolacha, bota no programa da Ana Maria Braga, que eles vão até amanhã sem reclamar. Como é que é? Que eu tô estressada? Não, não tô estressada, não. Não, se eu passei essa imagem pra você, desconsidera. Tô estressada, de forma alguma, eu tô cansadinha. Foi, peguei 24 horas de plantão, tô um pouco cansada, sabe?
É, não, mas não tô estressada, não. Tá o Ala aqui que não me deixa mentir, né, Ala? Ai, ela tá um doce! Tá um doce, cê viu? Aham, tô tranquila, tá? E eu que quero pedir desculpa pra você pelo transtorno e pelo inconveniente, mas é que bosta dos outros a gente não segura, né? Tá certo, meu anjo. Tá bom. Não, mas se eu passar essa imagem pra você que eu tô estressada, desconsidera. Tá bom? Tá certo. Bom dia, na paz de Deus. Ô, Ala! Só um pouquinho, Ala, só um pouquinho. Só um pouquinho. Deixa eu pensar como que eu vou falar com você pra não te humilhar demais. Ô, Ala, você lembra que há 20 dias atrás você tomou orientação? Lembra, né, Ala? Ô, Ala, você lembra que há 15 dias atrás você tomou advertência? Lembra, né, Ala? Ô, Ala, você lembra que há 5 dias atrás você tomou a suspensão? E por que que você faz as mesmas coisas, bosta que fede? Eu falo pra você, Ala, faz as coisas certinho, chega no horário, não me estressa, para de brigar com a equipe, para de discutir com o acompanhante, para de dar de andarilho, desliga celular, enfia celular no bolso, Ala! Eu não falo com você? E por que que você não faz? Ô, Ala, você sabe o que vai acontecer com você agora? Não sabe? Sonso, né? Eu vou ligar na coordenação, você vai ser mandado embora. Vou ligar na coordenação, você vai ser mandado embora. Ô, saiu, Ala, saiu. Eu já falei pra você, faz as coisas certas. Chega no horário, para de brigar, para de caçar confusão. Eu falo, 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 falo. Que isso, Ala? Chocolate? Pra quem que é? Pra mim? Oi, desculpa, foi engano. Ai, Ala. Ô, Ala, você não tá bem? Você tá tristinho? Você tá deprimidinho? Ô, Ala, por que você não me chamou pra conversar? Você sabe que eu sou enfermeira aberta pra diálogo, Ala. Ô, Ala, deixa eu te fazer uma pergunta que não vem ao caso. Sendo técnico de enfermagem, como é que você conseguiu dinheiro pra comprar Ferreiro Rocher? Quase economia, Ala. Oh, meu Deus do céu, Ala. Só um pouquinho, Ala. Só um pouquinho, tá? Só um pouquinho. Engole o choro. Luísa, monta pra mim 4 leitos ali, fazendo favor. Luísa, olha a carinha do Ala, Luísa. O Ala não tá bem. Por favor, Luísa. Por favor, Luísa. Olha, bateu com a porta na minha cara. Eu quero que você venha pedir folga no domingo, sua nojenta. Ô, Ala, vai tirar seu intervalo? O que foi? Ah, é bumerangue? É. Ai, ficou ótimo, Ala, me marca! Obrigada, meu anjo. Vai tirar seu intervalo, vai. O Ala é maravilhoso. Não, o Ala é maravilhoso, ele tá aqui pra somar. Eu vou ser sincera com vocês. O Ala, ele funciona na base da pancada. Você tem que dar de 30 a 40 pancadas ao dia, aí o Ala pega bem. Hoje o problema tá comigo, eu só dei 10. O que que acontece? Liberei o Ala agora, ele vai comer um carboidrato. Na hora que ele voltar, eu dou mais 30, aí o Ala pega bem. Ó, Ferreiro Rocher. Você quer? Você quer? Faz por merecer que sua equipe te dá.
Gente, eu tô toda enrolada. Ô, Ala, quando você voltar, recolhe esse papel que eu derrubei no chão sem querer, meu anjo. Deixa eu até fazer uma coisa aqui. Vou encaminhar o Ala pra psicóloga, que o Ala não tá bem. E eu vou fazer uma alteração aqui na escala. Vou tirar o Ala do expurgo, botar a Luísa. Acabou. Essa sonsa. Essa guria já tinha que ter pra ter saído faz horas. Mas eu vou tirar ela. Enfermaria! Centro cirúrgico. Eita, cabavé safado, enfermeirinho de bosta! Eu tô pra pegar você e não é de hoje, cabavé safado. Porque você faz suas merdas no centro cirúrgico e tá respingando na minha enfermaria. E o que que eu vou falar pra você? Deixa eu falar! Deixa eu falar, você vai me ouvir, deixa eu falar. Só um pouquinho. Só um pouquinho, só um pouquinho. Senhor, o senhor sabe que eu preciso desse emprego. O senhor sabe que eu não posso surtar. O senhor sabe que eu não posso me estressar. Mas essa praga ruim, esse enfermeiro do centro cirúrgico que não vale a bosta que ele caga, ele tá me infernizando e não é de hoje. O que que eu quero pedir pro senhor? Só um pouquinho, só um pouquinho, só um pouquinho. Oi, aguarda um pouquinho que eu tô com intercorrência. O que que eu quero pedir pro senhor? Que o senhor vai me acalmando, vai jogando Rivotril na minha vida e não me deixa surtar. Amém? Amém. Escuta aqui, praga ruim. Eu tô pra pegar você e não é de hoje, cabavé safado. Eu passo pelo corredor do hospital, você passa pelo outro, que você não quer dar de cara comigo. Pois agora você vai escutar as coisas que eu tenho pra falar pra você. Primeira coisa, enfermaria não é necrotério. Tá? Por quê? Porque você tem um centro cirúrgico, você tem um pós-operatório e você tem enfermaria. O que que você tá fazendo? Você tá tirando os pacientes do centro cirúrgico, pulando o pós-operatório e desovando os pacientes na enfermaria. Ele chega numa situação que ninguém consegue se conectar com eles. Pois a partir de agora a regra vai ser clara. Você vai mandar um paciente por vez em fila indiana. Se o paciente estiver bom, ele fica. Se não estiver bom, ele volta. Eu fui clara? Como é que é? O doutor não vai gostar? Manda o doutor a merda. Avisa o doutor, quem manda na enfermaria sou eu. Ele manda na prescrição do paciente dele. Mas quem ele tá pensando que é? O diretor do hospital? Não, pera! O diretor do hospital? Não, menino! Cadê ele? Cadê ele? Ele foi a minha coordenadora? Vai atrás dele, menino! Você é sangue do meu sangue! Vai atrás dele! Você não vai? É por isso que o povo fala que a enfermagem é desunida! Vai atrás dele! Ele já entrou na sala dela? Fechou a porta? Não tem como você bater lá e falar que tá convulsionando? Tá certo. Eu não queria trabalhar mais aqui mesmo. Não, eu vou falar uma coisa pra você. Eu não queria trabalhar mais aqui, sabe? Eu fiz o plantão hoje como se fosse o último. Eu falei, eu vou terminar meu plantão, vou bater meu ponto, vou lá na minha coordenadora e vou pedir minhas contas. Então assim, se eles quiserem me mandar embora, eu acho ótimo. Sabe por quê? Eu vou receber meus direitos. E eu vou falar uma coisa pra você. Amanhã eu vou postar uma foto no grupo do hospital, só de biquíni, na beira da praia, tomando água de coco e fazendo um leque com todo o dinheiro da minha rescisão. E eu vou te falar mais. E eu vou te falar mais. Você sabe por que eu não tenho medo de perder esse emprego? Porque meu marido é rico. Quem falou pra você que ele é técnico de enfermagem? Quem falou esse absurdo pra você? Ai, menino, mentiu. Mentiu. Ó, menino, faz o seguinte. Manda os pacientes do jeito que você quiser mandar. Se você quiser colocar 4, 5 em cima da máquina e mandar todo mundo junto, vê o que fica bom pra você. Tá bom? Obrigado. Tô fudida. Eu vou ser mandada embora. Eu vou ser mandada embora. Será que aquele hospital que eu não queria trabalhar tá contratando? Deixa eu fazer uns cálculos aqui. 1.200 do aluguel, 320 da luz, 270 da água, R$1.000 de mercado. Deixa eu ver o que meu marido consegue pagar. Só a água. Isso porque eu falei pra ele, sai de um plantão que eu vou segurar as pontas. As pontas tá arrebentando tudo. Meu Deus, você não pode ficar assim. Vou tomar um café. Eu não acredito.
Eu não acredito! Acabou o café! Todo castigo pra enfermeira é pouco! Gente, que... Pera. Que é essa aglomeração aqui no corredor? Mas que é isso? Não acabou o Covid, não. Mas que é isso? Ah, eu não acredito. Doutor chegou pra passar a visita. E não é qualquer médico, não. Doutor Pompeu. Ele, quando vem na enfermaria, paciente que tá bom fica ruim. Paciente que tá ruim piora. Paciente que tá de alta volta pra internação hospitalar. Tá lá conversando com o acompanhante. Eu não dou 10 minutos pra ele começar a infernizar minha cabeça. Enfermeira, cadê o acesso do seu João? Perdeu! Enfermeira, o Daniel caiu. Caiu, levanta. Enfermeira, a Maria convulsionou. Uai, menina, mas ela enfermeira, tava tão bem. Ajuda. Só um pouquinho, meu amor, que eu já vou... Enfermeira, ter... emergência! Por que grita? Enfermeira, eu tô com fome. Só um pouquinho, meu amor, só uma. Enfermeira, o senhor não para de brincar. Enfermeira, o ar-condicionado quebrou. Enfermeira. Enfermeira. Rindo da desgraça dos outros. Isso aqui é cobra comendo cobra, meu pai. Ninguém vale nada nesse hospital, senhor. Enquanto eu tô aqui esmurecida, tem gente pensando no meu cargo, senhor. Isso aqui é um ninho de cobra, cascavel e peçonhenta, meu pai. Senhor, tem mais alguma coisa pra acontecer comigo? Enfermeira. Meus amores, eu vou falar uma coisa aqui pra vocês. Isso tudo que está acontecendo aqui, tem uma pessoa que é responsável.
Talvez muitos não saibam, a minha mãe, ela era uma paciente da oncologia. Minha mãe era apaixonada pela enfermagem antes de eu me tornar profissional da enfermagem. E eu acompanhava minha mãe em todas as sessões de radioterapia, quimioterapia, e eu me apaixonei pelos profissionais de saúde, eu me apaixonei pela enfermagem. Hoje, eu não tenho minha mãe aqui comigo. Eu tenho certeza que ela estaria no maior orgulho do mundo, mas eu tenho certeza que lá do céu, hoje ela reuniu muita gente para assistir o espetáculo, porque minha mãe era uma pessoa admiradora do meu trabalho, minha mãe fazia conteúdo comigo, minha mãe dava risada comigo e ela dividia os momentos dela também com vocês. Mãezinha, muito obrigado, viu? Obrigado pela presença de vocês!